vocês? Aqui também tá tudo bem, graças a Deus. Gente, eu tô numa aventura aqui na minha casa. Eu comprei 3 armários de geladeira. Estavam na promoção, uma boa promoção. 2 deles de madeirinha, né? Igual aquele meu ali. Um tava 75, né? Que é igual esse aqui. E o outro de lata tava 230, parece. Resultado, né? Pedi um pra mim e 2 pra minha mãe. Aí, tentei montar o de lata primeiro, porque falaram que era... Eu vi a propaganda falando que era muito simples de montar e tal e coisa, né? Aí eu falei, bom, então tá. Eu e minha filha, né, mais nova, a gente começou a tentar montar. E daí, como demorou um pouquinho, tá demorando pra essa montagem, eu falei, eu vou chamar uma pessoa pra montar, óbvio, né, claro. E aí ele já pega os 3, monta também, eu já prego na parede e acabou o trabalho, né? Que eu tenho muita coisa pra fazer na minha vida. Achei que era mais simples. Tá bom. Liguei pro rapaz, o rapaz falou, olha, os 2 assim eu até monto, mas o de lata é difícil, ele falou. Difícil, você não vai achar quem monta fácil pra você. Aí eu falei, tá bom. Ele aceitou montar por R$100 e ainda prega na parede. Tá bom, né? Esse é o mesmo que montou meu armarinho, ele cobrou 50 da outra vez. E veio assim, ó, nos astrais. Então, eu falei, bom, então tá. O que que eu vou fazer? Eu tô tentando acabar de montar aqui o de lata já. Faltam as portas, né? Então, assim, é um quebra-cabeça danado. Você tem que olhar aqui direitinho o plano deles aqui, ó. Né? Você tem que olhar direitinho o plano deles, como que faz pra montar. E um monte de coisa aqui de parafuso, né? Mas eu tô achando interessante, assim, eu achei umas formas de colocar. E eu vou mostrar pra vocês o andamento que tá esse de ferro. E eu acho que vai dar tá certo. E falta uma parte, a outra eu já consegui montar, faltam as portas. E eu vou com calma, porque eu tentei montar com a minha filha, tava ela em casa, tava meu marido, tava minha outra filha, tava uma confusão. E você sabe, quando tem muita gente em casa... a gente não pode ficar numa única coisa, né? Que é comida pra fazer, é lanche pra fazer, é casa pra limpar, então é um sufoco. E agora foi todo mundo embora, todo mundo pros seus afazeres. Estou só, então falta pouca coisa aqui. Eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando esse armário. Olha que desafio, eu não faço mais isso. Não vou fazer mais. Tá bom? Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa um joinha aí, se inscreve também. E eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando a minha obra-prima. Vamos lá. Gente, eu tô escolhendo aqui, ó, o parafuso que eu vou pregar essa peça aqui. Então, o que que eu faço? Eu combino aqui, eu preciso encaixar nesse furo. Vocês estão vendo que são furos pequenos, bem menores, né? Então, eu venho aqui, ó, e eu combino. Aí, eu coloco aqui. Deixa eu ver aqui. Aí eu falo assim, bom, eu acho que esse furo é com esse, ó, tá vendo? Esses distantes. Então dá, ó. Aí eu venho, encaixo aqui, ó. Ó, tá vendo? E eu vou deixando assim, e vou pregando. Qual é o parafuso que você vai usar? Porque, olha, tá cheio de peça aqui, ó. Tá cheio. As maçanetas. Então, ele combina aqui, ó. Ele fala que é assim, ó. D, né? Isso, a pecinha aqui, ó. D, parafuso D. Aí você vem aqui no histórico, não, no... Aí você vem aqui, ó. Parafuso D. É esse aqui. Eu acho que é esse aqui. Né, ó. Ele é bem plano, tá vendo? Bem retinho. Esse é mais, mas é o C. Ó, também é a cabecinha de cima. Tá vendo? Ele tem
Ele é mais espaçado, ó. Esse aqui ele é bem juntinho, ó. E tem até uma outra volta. Esse aqui ele é mais espaçado, ó. As lateral dele. Então eu creio que é esse aqui. Esse é dois. Dois. Ó, não é esse que esse daqui, ó. É esse aqui. Você, ó, tá vendo? Ele é mais gordo, né? Então não é esse. Acho que é esse aqui, ó. Esses dois. Esse. Esse aqui. Opa, esse aqui. Então bora experimentar, né?